Bem-vindo a mais um vídeo Bike na Marra! E hoje vamos trazer um vídeo diferenciado para vocês a respeito da aquisição da bicicleta. E trouxe aqui um amigo, grande Peterson. Fala aí, pessoal, beleza? Profissional de educação física que vai dar as instruções para a gente em alguns tópicos principais para você adquirir a sua primeira bicicleta no MTB. É isso aí, Paulo. Importante, o Paulo já começou falando aí o MTB, que significa mountain bike. A galera aí tá pedalando, tá, adquiriu a sua bike, só que nem sempre adquiriu a bike certa. É isso que a gente vai falar, sobre tamanho de bike e os ajustes que você deve fazer para ter uma pedalada confortável e usufruir legal as trilhas. Ó, lembrando que esse vídeo aqui é voltado para os ciclistas iniciantes, né, Peterson? É isso aí, Paulo. Vamos dar dica e vamos falar um pouco aí como ter uma pedalada confortável. É isso aí. Legal. Quais as dicas de hoje? Hoje vamos falar sobre três tópicos. Aquisição do tamanho de quadro, o quadro ideal, a altura do banco e o ajuste de cilindro. Beleza? Beleza, pessoal. Fique com a gente até o final do vídeo. Já aproveita e se inscreva no canal Bike na Marra e no canal Estúdio Peterson. E vem com a gente. Vamos agora para o primeiro tópico, que é o tamanho do quadro. É isso aí. Lembrar, pessoal, que no mountain bike, as medidas da bicicleta são feitas em polegada, tá certo? E aí, como que você faz para adquirir a sua bike, né? Adquirir o tamanho do quadro ideal? Bom, a gente vai colocar uma tabela aí, no qual você tem que saber a sua altura. Então, por exemplo, eu, Peterson, tenho 1,74, dá uma olhada na tabela, eu uso um quadro aí que está entre 17 e 18 polegadas. O Paulo aí, que tá filmando, o cara do Bike na Marra, ele usa um quadro 19 polegadas, porque ele tem 1,82, tá certo? Poxa, Peterson, mas eu não sei o tamanho do quadro da bicicleta. Como que eu faço isso? Beleza. Pega uma trena, e aí o que, que você faz? Lembra que é em polegada. Você vai vir aqui, ó, no movimento central da sua bicicleta, e vem até a altura da presilha. Tá certo? Aqui no meu caso, ó, 17 polegadas. Vamos conferir aqui a do Paulo. Vem aqui no movimento central, estico a trena e você dá uma conferida aqui, ó, 19 polegadas, até a altura da presilha. Lembrando, pessoal, que pode ter uma pequena variação dependendo da marca da sua bicicleta. Algumas bicicletas estão em letra, que é o caso da minha, né? E assim, aqui é o 17, corresponde ao 17, mas ela tem o S, o M e o L. Em outras bicicletas, igual essa daqui, que está em número, está marcado 19 polegadas, tá certo? Dá uma reparada nisso, fique atento a esse detalhe, é muito importante, porque é o primeiro passo para você ter uma pedalada confortável. Beleza, pessoal? Outra coisa muito importante que eu estava me esquecendo: bicicleta também tem os modelos femininos. Muitas marcas estão lançando modelos femininos. Dá uma olhada nesse cano, olha como ele é rebaixado. Confere aí na imagem que está aparecendo para você. Tá certo, pessoal? Valeu, boa aquisição, bom pedal para vocês. Pessoal, vamos agora para o segundo passo, que é o ajuste da altura do banco. O que, que você vai fazer? Vai deixar seu pé de vela na parte mais baixa, tá? E vai colocar o seu calcanhar. Esse é o princípio para fazer o ajuste da altura do banco, tá certo? Vamos lá, dá uma olhada. Pé de vela lá embaixo, tô com o calcanhar, a minha perna tem que ficar completamente estendida, tá certo? Completamente estendida. E aí você deve estar pensando: ô, Peterson, mas eu não pedalo com o calcanhar. Mas aí que vem o lance, você pedala com o peito do pé. E olha só, quando você coloca o peito do pé, você fica com essa angulação que vai te proporcionar uma pedalada mais confortável. Tá certo, pessoal? Vamos agora para o terceiro passo, que é o ajuste do selim. O selim, ele pode ir tanto para frente quanto para trás, como também para baixo ou para cima. E aí que vem os detalhes do ajuste do selim. Vamos lá? Vamos primeiro a parte, o para frente e para trás, as suas consequências e o seu conforto? Vamos lá? Como a gente faz esse ajuste? A primeira coisa é deixar seu pé de vela nessa posição aqui, pessoal, paralelo ao solo. Deixa nessa posição. Primeira coisa que você vai fazer é isso.
Subiu na bike, pessoal, o seu joelho, aqui ó, seu joelho tem que estar alinhado com o seu pé, na direção aqui do eixo. Nós aqui fizemos com o uso de uma fita. Dá uma olhada aí na imagem como nós fizemos, vai ter aí a imagem para você. E qual que é a importância disso aqui, pessoal, do ajuste do selim? Quando o selim está muito para frente, eu vou fazer aqui para vocês, e seu joelho ultrapassa o eixo, isso faz uma pressão muito grande no seu joelho, tá? E isso pode te trazer uma lesão, tá certo? Da mesma maneira, se você deixar aqui, ó, eu estou me movimentando, deixar o banco para trás. E aí o que acontece na pedalada? O seu tornozelo aqui, ó, tende a descer. Por isso, o seu joelho tem que estar alinhado com o eixo do pedal, tá certo? Nem muito para frente e nem muito para trás. Ele tem que estar alinhado para evitar lesão no joelho, tá certo, pessoal? A segunda observação do ajuste de selim, que é o para baixo ou para cima, é o seguinte. O importante é que o seu selim esteja paralelo ao solo ou com a ponta do banco um pouquinho inclinada para baixo, principalmente no caso dos homens, tá, pessoal? Porque o que acontece? Geralmente, quando você está numa longa pedalada, se não tiver bem ajustado o selim paralelo ao solo ou com a ponta do banco para baixo, isso pode trazer um certo desconforto naquela região. Pode ocorrer uma dormência por compressão de vasos sanguíneos ou por parte nervosa, parte dos nervos que passam naquela região, tá certo? Então você pode usar um aplicativo no celular que ele confere ali, dá a posição certinha para você se o seu banco está com a ponta do banco ligeiramente para baixo. Tá certo, pessoal? No próximo vídeo tem mais coisas sobre ajuste de bike. Obrigado, pessoal, aí do Bike na Marra. Pessoal, espero que essas dicas tenham ajudado vocês bastante, tá? Lembrando mais uma vez, se inscreva no canal do Estúdio Peterson, do Bike na Marra. Estamos no Instagram, Bike na Marra e Estúdio Peterson. É só seguir a gente lá, muitas dicas, muita coisa bacana para todo mundo aí. Certinho, Pedro? Certinho. Quem tiver alguma dúvida, deixa aí seu comentário, deixa aí o seu like pra gente. Isso ajuda o canal, tanto do Bike na Marra quanto do Estúdio Peterson. E mais pra frente tem vídeo ainda sobre ajuste de bike, parte de guidão, parte de freio, tá certo? E aí vai ter também a parte de hidratação e alimentação. Oh, legal, que estávamos falando hoje sobre isso. Isso, nos bastidores a gente estava comentando isso, que é um tópico muito importante e vale a pena pra ver a galera aí pedalando de maneira saudável, tá certo? Pessoal, fique com Deus, um forte abraço. Valeu! Até mais!